gente, tudo bem? Meu nome é Ana e hoje eu vou jogar o jogo da Hello Kitty, né? Tá, por favor, já vai se inscrevendo aí porque esse vídeo não vai ter falas. Então no final eu vou falar tchau, né? Não me julguem porque eu acabei de instalar, eu não tenho os VIPs, eu não tenho nada. E também deixa o like e se inscreve. Eu já falei isso, mas eu só deixei um som na parte do início, senão fica muito abafado. Daí não dá pra escutar eu e... Tá, então vamos começar a jogar. A partir de agora eu não vou falar mais, hein, gente? Gente, mais uma coisa, às vezes dá umas travadinhas, mas é normal, tá? Então vamos voltar com o vídeo. Pera aí, gente, propaganda. Voltando.
Fudge! Quero por todos, mas tem que escolher só um. Gente, eu vou fazer mais 2 vezes. Como vocês viram, tava acabando a bateria. Por isso que eu vou fazer mais 2 vezes. Essa é a independente. Não sei quanto tempo tem esse vídeo ainda, só sei que eu tô fazendo aqui, né, o vídeo. 6 minutos ainda, gente. Ah! Esse sanduíche parece estar uma delícia, gente. Não, deixa eu fazer. Tinha feito errado ali, vocês viram, né? Foi sem querer, foi o jogo que bugou, gente. Olha aí, ó. Tá de zóio nesse jogo. Ei.
gosto de folha? Gosto de alface? Não sei lá, gente. Ué, o vídeo não era eu não falando nada? Ah, gente, não tem problema. Tenho vontade de falar, gente. Não sei se vocês estão escutando. Tá bom. Por causa do som do jogo. Seja lá o que foi isso, se é algo Tedâmata. Gente, vocês não têm noção de quanto eu sou fã da Hello Kitty. Tem uma bolsa da Hello Kitty. Vocês não sabem. Que eu não mostro, né? Fazer um vídeo só mostrando coisas da Hello Kitty. Se eu conseguir, eu agradeço. Nem sei como, gente. Só vou, sei lá, usando a câmera. Tá, eu não uso celular, eu uso tablet. Eu gosto tanto dos jogos que você tem que deixar o tablet. Não em pé, eu não gosto que eu fique em pé, eu gosto de ficar deitado. Ah, eu vou usar esse aqui porque isso é bacon. Eu não gosto de bacon. Um batom ficou horroroso, gente, mas tá bom. Nem sabia que eu tinha essas cores, gente. Eu vou testar aqui tudo. Não, eu quero pôr só essa. A Hello Kitty gosta de tudo, né? Uma coisa que ela não gosta. Ela não gosta de coisas feias. É isso que ela gosta. Peraí. Então, gente, eu vou encerrando o vídeo por aqui, mas vai ter mais vídeo da Hello Kitty, né? Não ficam pensando que não vai ter mais vídeo da Hello Kitty, gente. Claro que vai ter. Vai ter mais jogos da Hello Kitty. Eu tenho um jogo de médico da Hello Kitty. Gente, é muito doido esse jogo. Olha aqui, gente. Eu vou tentar providenciar essas coisinhas desde o começo. E se eu não gravar vídeo essa semana, né? É porque é o meu aniversário essa semana. Então, parabéns pra mim, parabéns para mim, parabéns pra mim. Então, gente, eu estou indo agora, mas vai ter mais vídeo depois, como eu falei. Então, tchau, tchau, galerinha.